Only me. Only me. All things are only me. Only me. Only me. All things are only. And then I remember one day, the spring, this little cabin was just behind the house, and during that time, after there's 11 months difference between me and my next brother, and he was still crawling. E então eu me lembro que um dia a nascente, esta cabana pequena, estava bem atrás da casa. E durante aquele tempo, depois de 11 meses de diferença entre eu e meu irmão mais novo, e ele ainda estava engateando. And I had a big rock in my hand, and I was trying to show him how hard I could throw this rock. And the old mud where the spring had run out of the ground and made the muddy ground, and I heard a bird, and it was singing up in a tree. And I looked up to that tree, and the bird flew away. And when it did, a voice spoke to me. E eu tinha uma pedra grande na mão e eu estava tentando mostrar quão forte eu podia tirar essa pedra na velha lama, de onde a nascente tinha corrido no chão e formado um lamaçal. E eu ouvi um pássaro e estava cantando em cima de uma árvore. E olhei para aquela árvore e o pássaro voou, e quando voou, uma voz falou comigo. I know you think I could not think and remember that, but the Lord God who judges the earth and the heavens and all there is knows that I'm telling the truth. Agora eu sei que você acha que eu não poderia pensar e lembrar-me disso, mas o Senhor Deus, que é juiz, a terra e céus e tudo o que há, sabe que estou dizendo a verdade. That bird, when it flew away, a voice came from where the bird was in the tree, like a wind caught in the bush, and it said, "You'll live near a city called New Albany." And I've lived from the time I was 3 years old until this time within 3 miles of New Albany, Indiana. Aquele pássaro, quando voou, uma voz veio de onde o pássaro estava na árvore como um vento enroscado no arbusto. E ela disse, você viverá perto de uma cidade chamada Nova Albany. E eu tenho vivido desde o tempo que tinha 3 anos de idade até agora dentro de 5 quilômetros de New Albany, Indiana. I went in and told my mother about it. Well, she thought I was just dreaming or something. Eu vim para dentro e contei para minha mãe a respeito disto, pois ela pensou que eu simplesmente tivesse sonhado ou algo assim. Later we moved to Indiana, and Father went to work for a man, Mr. Wathen, a rich man. He owns the Wathen Distilleries, and he owned the great shares. He's a multi-millionaire, and the Louisville Colonels and baseball and so forth. E mais tarde nós mudamos para Indiana e papai foi trabalhar para um homem, o Sr. Wathen, um homem rico. Ele é dono das destilharias Wathen. E ele possuía grandes ações. Ele é um multimilionário nos coronéis de Louisville e beisebol, etc. And then we lived near there, and Dad, being a poor man, yet he could not do without his drinking, so he went to making whiskey in a still. E então morávamos aí perto, e papai, sendo um homem pobre, todavia não podia ficar sem beber. Então ele começou a fazer uísque num alambique. And then it worked a hardship on me, because I was the oldest of the children. I had to come and pack water to this still to keep those coils cool while they were making the whiskey. Then he got to selling it, and then he got 2 or 3 of those stills. Now that's the part I don't like to tell, but it's the truth. Então isso foi um sofrimento para mim porque eu era o mais velho dos filhos. Eu tinha que vir e carregar água para esse alambique para conservar aqueles tubos em espiral frios enquanto faziam uísque. Então ele começou a vendê-lo, então ele conseguiu 2 ou 3 daqueles alambiques. Agora essa é a parte que não gosto de contar, mas é verdade. And I remember one day from the barn coming up to the house crying because out at the back of the place was a pond where they used to cut ice. Many of you remember when they used to cut ice and put it in sawdust.
E eu me lembro de um dia do estábulo estar vindo para casa chorando, porque lá atrás desse lugar havia uma pequena lagoa, onde eles cortavam gelo. Muitos de vocês se lembram de quando eles cortavam gelo e o colocavam em serragem. Well, that's the way Mr. Wathen kept ice out there in the country, and Father was a chauffeur for him, a private chauffeur. Pois era assim que o Sr. Walden guardava gelo lá no campo. E papai era um chofer para ele, um chofer particular. And when this pond was full of fish, and when they would go to cutting the ice and bring it in and put it in the sawdust, and when the ice melted in the summertime, as it went down, it was kind of clean, I suppose, more like a lake ice, and they could use it not to drink, but to keep water cold, put it around the buckets and their milk and so forth. E quando essa lagoa estava cheia de peixes e quando eles podiam cortar o gelo e trazê-lo para dentro e colocá-lo na serragem, então quando o gelo derretia no verão, enquanto baixava, estava meio limpo, suponho, mas como o gelo de um lago, e eles podiam usá-lo não para beber, senão para manter a água fria por em volta dos seus baldes e seu leite, etc. One day, packing water from back out at this pump, which was about a city block, I was squalling to who wouldn't have it, because I'd come from school and all the boys went out to the pond fishing. I just loved to fish. And so they all got to go fishing but me, and I had to pack water for this still. Of course, that had to be Mum, is prohibition. E um dia, carregando a água desta bomba, a qual estava mais ou menos a um quarteirão, eu estava reclamando até não poder mais, porque eu tinha vindo da escola e todos os meninos tinham ido ao lago para pescar. Eu simplesmente gostava demais de pescar, de modo que todos eles foram pescar, menos eu, e eu tinha que carregar água para este alambique. Claro, que coisa, isso tinha que ser em silêncio, era proibido. And it was such a hardship. And I remember coming along there with a stump toe. I had a corn cob wrapped under my toe to keep it out of the dust. Did you ever do that? Just put a corn cob under your toe like this and wrap a string around it. It holds your toe right up like a turtle head almost, sticking up. E era um sofrimento. Eu me lembro de vir por aí com um dedo do pé machucado de tropeçar e tinha um sabugo amarrado debaixo do meu dedo para conservá-lo fora do pó. Você já fez isso? Apenas põe um sabugo debaixo do seu dedo deste jeito e amarre o cordão em volta dele. Isto segura o seu dedo bem para cima, quase como cabeça de tartaruga. Você sabe, esticada para cima. You could track me everywhere I went with this corn cob under my toe where it stumpage, I didn't have any shoes to wear, so we never wore shoes sometime half the winter. If we did, it was just what we could pick up somebody would give us. And clothes or what somebody charity would give us. Você podia seguir meu rastro por toda parte que eu ia com este sabugo debaixo do meu dedo. Onde eu tropeçava, você sabe. E eu não tinha sapatos para usar, assim que nunca usamos sapatos, às vezes até a metade do inverno. Se usamos, era só o que podíamos conseguir, o que alguém dava para nós e roupas que alguém caridade dava para nós. And I stopped under this tree and I was sitting there just squalling. It was in September. Because I wanted to go fishing, I had to pack several tubs of water with little molasses buckets, just about that high, half a gallon, because it's just a little lad of about 7 years old. E eu parei debaixo desta árvore e estava sentado aí só reclamando. Foi em setembro. Porque queria ir pescar e eu tinha que carregar vários barris de água com baldes pequenos de melado, mais ou menos desta altura, 2 litros. Porque eu era apenas um menino de cerca de 7 anos de idade. And I'd pour them in a big tub and then go back and get another 2 buckets and come back pumping it. That's the water we had. And there's going to run off a batch of that corn whiskey that night. These men with Daddy up at the house. E os despejava num barril grande e então voltava e pegava outros 2 baldes e voltava bombando a água. Essa era a água que tínhamos. E eles iam fazer uma porção de uísque de milho aquela noite, estes homens com papai, lá em cima perto da casa. And I was crying, and all at once I heard something making a noise like a whirlwind, something like this. Now I hope it isn't too loud, going, just a noise like that. Well, it was awful quiet. Now I looked around and... E eu estava chorando e subitamente eu vi algo fazendo um barulho como um redemoinho de vento, algo assim. Agora espero que não seja muito alto, fazendo um barulho assim, pois tudo estava muito quieto e olhei por todos os lados
You know what a little whirlwind, I believe you call them little cyclones in the fall of the year. They pick up through the cornfield, you know, the leaves and so forth. In the autumn there, the leaves had just begin turning, and I was under a great white poplar tree that stood about halfway between the barn and the house. Você sabe de uma coisa, um pequeno redemoinho de vento, creio que vocês o chamam de um pequeno ciclone. No outono do ano, eles se levantam pelos campos de milho, você sabe, as folhas, etc. No outono, aí, as folhas estão começando a mudar de cor. E eu estava debaixo de um pé de chopo branco, ficava mais ou menos na metade do caminho entre o estábulo e a casa. And I heard that noise, and I looked around, it's just as quiet as it is in this room. Not a leaf blowing nowhere, nothing. And I thought, where's that noise coming from? Well, I thought, must be away from here, just a lad. And it got louder and louder. E eu ouvi aquele barulho, e olhei por todos os lados, tudo estava tão quieto como neste salão. Nenhuma folha soprando em parte alguma ou nada. E pensei, de onde está vindo esse barulho? Pois pensei, tem que estar longe daqui. Simplesmente um menino. E ficou mais e mais alto. I picked up my little buckets and squalled a couple more times and started up the lane. I was resting. And I got just a few feet from that, out from under the branches of this big tree. And oh my, it made a whirl sounding. Apanhei meus pequenos baldes e reclamei mais 2 vezes e comecei a subir a trilha. Eu estava descansando e cheguei aos poucos pés daquilo, saindo debaixo das ramas desta árvore grande e oh, que coisa, fez um barulho de um redemoinho. And I turned to look, and about halfway up that tree was another whirlwind caught in that tree, just going around and around, moving those leaves. Well, I thought nothing strange about that because it just, in that time of year, and the autumn, those whirlwinds come little. E eu me virei para olhar, e mais ou menos no centro daquela árvore havia outro redemoinho de vento enroscado naquela árvore, só girando e girando, mexendo aquelas folhas. Pois pensei que não havia nada de estranho com isso, porque simplesmente era aquele tempo de ano, e o outono, ora, aqueles redemoinhos de vento vêm, pequenos. We call them whirlwinds, and they pick up dust. You see them on the desert like that, same thing. So I watched, but it didn't leave off. Usually it's just a puff for a moment, and then it goes, but it had already been in there 2 minutes or more. Nós os chamamos de redemoinhos de vento. E eles levantam pó. Você já ouviu no deserto desse jeito? Mesma coisa. Sim, observei, mas não foi embora. Normalmente é só um sopro por um momento, então vai embora. Mas já tinha estado lá dentro de 2 minutos ou mais. Well, I started up the lane again, and I turned to look at this again. And when it did, a human voice, just as audible as mine is, said, "Don't you never drink, smoke, or defile your body in any way. There will be a work for you to do when you get older." Pois eu comecei a subir na trilha de novo, e eu me virei para dar uma olhada nisto outra vez. E quando girava uma voz humana tão audível como a minha, disse, nunca beba nem fume, nem corrompa seu corpo de maneira alguma. Haverá uma obra para você fazer quando você ficar mais velho. Why, it like this scared me to death. You can imagine how a little fellow felt. I dropped those buckets and home I went just as hard as I could go, screaming at the top of my voice. Ora, isto quase me matou de susto. Você pode imaginar como o menino se sentiu. Larguei aqueles baldes e fui para casa o mais rápido que podia, berrando. And there was copperheads in that country, snakes, and they're very poison. Mother thought, coming alongside the garden, I'd perhaps got my foot on a copperhead, and she ran to meet me. I jumped up in her arms, screaming, hugging her, kissing her. E havia copperhead naquela região, cobras, que são muito venenosas. Mamãe pensou que, vindo ao lado da horta, ou talvez tivesse pisado numa copperhead, e ela correu ao meu encontro. E eu pulei nos braços dela, gritando, abraçando-a e beijando-a. And she said, "What's the matter? Did you get snake bit? Look me all over." I said, "No, Mama, there's a man in that tree down there." E ela disse, o que você tem? Você foi mordido de cobra? Ela me olhou de cima a embaixo. Eu disse, não, mamãe. Há um homem naquela árvore lá embaixo. And she said, "Oh, Billy, come on." And she said, "Did you stop and go to sleep?" Ela disse, ora, Billy, que é isso? E ela disse, você parou e deu uma dormida? I said, "No, ma'am. There's a man in that tree and he told me not to drink and not to smoke." Eu disse, não, senhora. Há um homem naquela árvore e ele me disse que não bebesse e não fumasse. Drink whiskeys and things, and I was packing water to a moonshine still right then. And he said, "Don't you never drink
or defile your body in any way. That's immoral, you know, and my child, young manhood with women. And to my best, I have never one time been guilty of such. Beber uísque e coisas assim. E eu estava carregando a água e um alambique de álcool clandestino naquela mesma hora. E ele disse, nunca beba nem corrompa seu corpo em maneira alguma. Isso é imoral, você sabe, e meu filho, moços com mulheres, e que eu saiba, nenhuma vez fui culpado de tal. The Lord help me with those things, and as we go along, you'll find out. So then, don't drink or don't smoke or do not defile your body, for there will be a work for you to do when you get older. O Senhor me ajudou nessas coisas, e à medida que eu continuar, você vai descobrir. Assim, então, não beba ou fume, nem corrompa seu corpo, porque haverá uma obra para você fazer quando você tiver mais idade. Well, I told that to Mama, and she just laughed at me, and I was just hysterically. She called the doctor, and the doctor said, well, he's just nervous, that's all. So she put me to bed, and I never from that day to this ever passed by that tree again. Pois eu disse isso à mamãe, e ela riu de mim, e eu simplesmente estava histérico. Ela chamou o médico disse, pois ele só está nervoso, é só isso. Assim ela me pôs na cama, e eu nunca, desde aquele dia até hoje, nunca passei por aquela árvore outra vez. I was scared. I go down the other side of the garden, because I thought there was a man up in that tree. And he was talking to me, great deep voice that spoke. Eu tinha medo. Eu descia pelo outro lado da horta, porque eu achava que havia um homem naquela árvore, e ele estava falando comigo, vozeirão baixo que falou. And then sometime about a month after that, I was playing marbles out with my little brothers out in the front yard, and all at once I had a strange feeling come on me. And I stopped and sat down on the side of the tree, and we were right up on the bank from the Ohio River. E então, uma vez mais ou menos um mês depois disso, eu estava jogando bola de gude com meus irmãozinhos fora no pátio da frente. E subitamente eu senti algo estranho vir sobre mim. E parei e me sentei ao lado de uma árvore. E nós estávamos bem em cima na margem do rio Ohio. And I looked down towards Jeffersonville, and I seen a bridge rise up and go across the river, span the river, and I seen 16 men, I counted them, had dropped off of there and lost their lives on that bridge. E olhei para baixo em direção a Jeffersonville e vi uma ponte levantar-se e atravessar o rio, passar sobre o rio. E vi 16 homens, eu os contei, que caíram daí e perderam suas vidas naquela ponte. I run in real quick and told my mother, and she thought I went to sleep, but they kept it in mind. And 22 years, the man, the municipal bridge, now it's many of you cross when you cross there, crosses the river at the same place, and 16 men lost their life building that bridge across the river. Corri para dentro bem depressa e contei para minha mãe, e ela pensou que eu tivesse dormido. Mas não esqueceram. Em 22 anos desde aquele tempo, a ponte municipal, agora a qual muitos de vocês atravessam quando atravessam aí, atravessou o rio naquele mesmo lugar, e 16 homens perderam suas vidas construindo aquela ponte sobre o rio. It's never failed to be perfectly true. As you see it here in the auditorium, it's been that way all the time. Nunca falhou de ser perfeitamente a verdade, como você o vê aqui no auditório. Tem sempre sido assim. Now, they thought I was just a nervous, which I am, a nervous person. That's true. And if you ever notice, people who are inclined to be spiritual are nervous. Agora, eles pensaram que eu apenas fosse nervoso, o que eu sou uma pessoa nervosa. Isso é verdade. E se você já notou, pessoas que são inclinadas a serem espirituais são nervosas. Look at poets and prophets, and look at William Cowper, who wrote that famous song, There is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's veins. You know the song? Veja os poetas e profetas, e veja William Cowper, que escreveu aquele hino famoso, há uma fonte cheia de sangue tirado das veias de Emanuel. Você conhece o hino? I stood by his grave not long ago. Brother Julius, I believe, yes, that's right, was with us over there. And his grave, and there after he had wrote that song, the inspiration left him, he tried to find the river to commit suicide. See, the spirit had left him. And people like poets and authors prophets.
Eu estive ao lado de sua sepultura não há muito tempo, irmão Julius, creio, não sei, não. Sim, está certo, esteve conosco lá na sua sepultura. E aí, depois que ele tinha escrito aquele hino, a inspiração saiu dele, ele tentou achar o rio para suicidar-se. Vê, o espírito tinha saído dele. E pessoas como poetas e autores, quero dizer, profetas. Look at Elijah. When he stood on the mountain and called fire out of the heaven and called rain out of the heaven. Then when the Spirit left him, he run at a threat of a woman, and God found him pulled back in the cave 40 days later. Veja, Elias, quando ele estava na montanha, invocou fogo do céu, invocou chuva do céu. Então, quando o Espírito saiu dele, ele fugiu por causa de uma ameaça de uma mulher. E Deus o encontrou escondido numa caverna 40 dias mais tarde. Look at Jonah with enough inspiration when the Lord had anointed him to preach there in Nineveh till a city with the size of St. Louis repented with sackcloth. And then when the Spirit left him, what happened to him? Veja Jonas com bastante inspiração quando o Senhor o tinha ungido para pregar lá em Nínive, ao ponto de uma cidade do tamanho de St. Louis se arrepender com saco. E então, quando o Espírito saiu dele, o que aconteceu a ele? We find him up on the mountain after the Spirit left him, praying to God to take his life. And see, it's inspiration. And when these things happen, it does something to you. Nós o achamos em cima da montanha depois que o Espírito saiu dele, orando a Deus para tomar sua vida. E você vê, é inspiração. E quando estas coisas acontecem, isto mexe com você. Then I remember coming on up, I got to be a young man. I'll hurry to make it within the next little bit. When I got to be a young man, I had ideas like all young men. Going to school, I found them little girls, I was real bashful, and I finally got me a little girlfriend. Então me lembro de crescer. Cheguei a ser um jovem. Vou me apressar para terminar dentro de pouco. Quando cheguei a ser um moço, tinha ideias como todos os jovens. Eu, estudando, encontrei aquelas mocinhas. Você sabe, eu era muito tímido, você sabe. E eu finalmente consegui uma namoradinha. And like all little boys, about 15 years old, I guess. And so, she was pretty. She had eyes like a dove, and she had teeth like pearl, and a neck like a swan, and she was really pretty. E quando todos os mocinhos de mais ou menos 15 anos de idade, creio, e assim, ela era bonita. Que coisa! Ela tinha olhos como uma pomba e tinha dentes como pérolas e um pescoço como cisne, e ela era muito bonita. And another little boy, we were buddies, so he got his daddy's old Model T Ford, and we got a date with our girls, and we was going to take them out, riding. E outro mocinho, nós éramos colegas assim, ele conseguiu o velho Ford modelo T do seu pai e nós tínhamos um encontro marcado com nossas moças. E íamos levá-las para passear. We got enough about 2 gallons of gas, and we had to jack the back wheel up to crank it. I don't know if you ever remember that or not, to crank it, but we was going along pretty good. Compramos bastante, mais ou menos 8 litros de gasolina. Tínhamos que levantar a roda de trás para dar partida com uma manivela. Não sei se você se lembra disso ou não, você sabe usar a manivela. Mas nós estávamos indo muito bem. And so I had a few nickels in my pocket, and we stopped at a little place and you could get a ham sandwich for a nickel. And so, I was rich. I could buy 4 of them, see? And after we'd eat the sandwiches and drink the Coke, I started taking the bottles back. E assim eu tinha umas moedas de 5 centavos no bolso e nós paramos num lugarzinho e compramos. Você podia comprar sanduíche de presunto por 5 centavos. E assim, eu estava rico, eu podia comprar 4, está vendo? E depois que tínhamos comido sanduíches e bebido as Coca-Colas, eu comecei a levar as garrafas de volta. And to my surprise, when I come out, women had just started falling from grace at that time, from womanhood. My little dove was smoking a cigarette. E para minha surpresa, quando eu vim, as mulheres tinham começado a cair da graça naquele tempo, ou da feminilidade. Minha pombinha estava fumando um cigarro. Well, I've always had my opinion of a woman that would smoke a cigarette, and I haven't changed it one bit from that time on. That's right. It's the lowest thing she can do. That's exactly right. And I thought,
Pois sempre tenho tido minha opinião a respeito de uma mulher que teria coragem de fumar um cigarro e não a tenho mudado nem um pouco desde aquele tempo. Isso é certo. É a coisa mais baixa que ela pode fazer. E isso é exatamente certo. E eu pensei... Now, the cigarette company could get after me for this, but I'm telling you, that's just a stunt of the devil. It's the biggest killer and sabotage this nation's got. I'd rather my boy be a drunkard than to be a cigarette smoker. That's the truth. I'd rather see my wife laying on the floor drunk than to see her with a cigarette. That's how... Agora a companhia de cigarros poderia vir atrás de mim por causa disso, mas estou lhe dizendo isso é apenas uma proeza do diabo. É o maior matador e sabotagem que essa nação tem. Preferiria que meu filho fosse um bêbado que um fumador de cigarro. Isso é verdade. Preferiria ver minha esposa caída no chão bêbada que vê-la com um cigarro. É assim que é. Now, this Spirit of God that's with me, if that is the Spirit of God, as you might question, you smoking cigarettes has got a slim chance when you get there. Because that just, every time you notice on the platform how he condemns it, it's a horrible thing. Agora, este Espírito de Deus que está comigo, se esse é o Espírito de Deus, como você poderia perguntar, você fumando cigarros tem uma chance escassa quando chegar lá, porque isso simplesmente, cada vez, você nota na plataforma como ele condena isso. É uma coisa horrível. Keep away from it, ladies. If you have been guilty of that, please, in the name of Christ, get away from it. It breaks you, it'll kill you, it's a cancer by the carloads. Mantenha-se longe disso, senhora. Se você é culpada disso, por favor, no nome de Jesus Cristo, afaste-se disso. Isso lhe arruina, isso lhe matará. Isso é um vagão cheio de câncer. The doctors try to warn you, and then how they can sell you that stuff. If you go down to the drugstore and say, I want to buy 50 cents worth of cancer, well, they come lock them up. But when you buy 50 cents worth of cigarettes, you're buying the same thing. Doctors say so. Oh, this money-mad nation. It's too bad. It's a killer. It's been proved. Os médicos tentam advertir-lhe, e então como podem vender esse cigarro para você? Se você fosse à farmácia e dissesse, quero comprar 50 centavos de câncer, ora, eles viriam fechar suas portas, mas quando você compra 50 centavos de cigarros, você está comprando a mesma coisa. Médicos assim dizem. Oh, esta nação louca por dinheiro, é uma pena, é um matador, tem sido provado. Well, when I seen that pretty little girl just acting smart, this cigarette in her hand, that like to kill me, because I really thought I loved her. And I thought, well... Pois quando vi aquela mocinha bonita portando-se inapropriadamente, este cigarro na mão, isso foi como se me tivesse matado, porque eu realmente pensava que eu a amava. E eu pensei, pois... Now, I'm called a woman hater, you know that, because I'm always kind of against women, but not against you sisters. I'm just against the way modern women act. That's right. Well, good women should be packed along. Agora sou chamado um detestador de mulheres. Você sabe disso, porque sempre sou meio contra mulheres, mas não contra vocês, irmãs. Simplesmente sou contra o jeito que as mulheres modernas se portam. Isso é correto. Boas mulheres devem ser incentivadas. But I can remember when my father's still up there running, I had to be out there with water and stuff, see young ladies that wasn't over 17, 18 years old, up there with man my age now, drunk, and they'd have to sober them up and give them black coffee to get home to cook their husband's supper. Mas posso me lembrar de quando o alambique de meu pai estava funcionando lá. Eu tinha que estar lá fora com a água e outras coisas. Via moças que não tinham mais de 17, 18 anos de idade lá com homens da minha idade agora bêbadas. E eles tinham que desembriagá-las e dar-lhes café preto para irem para casa fazer o jantar para seus maridos. Something like that. I said, this was my remark then, they're not worth a good clean bullet to kill them with it. That's right. And I hated women. That's right. And I just have to watch every move now to keep them still thinking the same thing. Oh, algo assim eu disse. Este foi meu comentário então. Elas não valem uma boa bala limpa para matá-las. É isso mesmo. E eu odiava mulheres, isso é correto. E só tenho que ter cuidado com cada movimento agora para manter-me longe de ainda pensar a mesma coisa. So, but now a good woman is a jewel in a man's crown. She should be honored. My mother's a woman. My wife is.
And they're lovely. And I've got thousands of Christian sisters who I highly respect. Assim, mas agora uma boa mulher é uma joia na coroa de um homem. Ela deve ser honrada. Minha mãe é uma mulher, minha esposa é, e elas são adoráveis. E tenho milhares de irmãs cristãs que respeito muito. But if they can respect what God made them, a motherhood and a real queen, that's all right. She's one of the best things that God could give a man was a wife. Besides salvation, a wife is the best thing if she is a good wife. Mas se elas puderem respeitar o que Deus as fez, uma maternidade, uma verdadeira rainha, isso está bem. Ela é uma das melhores coisas que Deus poderia dar para um homem, foi uma esposa. Além da salvação, uma esposa é a melhor coisa se ela for uma boa esposa. But if she isn't, Solomon said, a good woman is a jewel in a man's crown, but a ornery one, or no good one, is water in his blood. And that's the worst thing could happen. So a good woman, if you've got a good wife, brother, you ought to respect her with the highest. That's right. You should do that. A real woman. Mas se não for, Salomão disse, uma boa mulher é uma joia na coroa de um homem. Mas uma ruim ou uma que não é boa é algo no sangue dele. E isso é correto, é a pior coisa que poderia acontecer. Assim, uma boa mulher, se você tiver uma boa esposa, irmão, você deve respeitá-la com a mais alta consideração. Isso é correto, você deve fazer isso, uma verdadeira mulher. And children, if you've got a real mother that stays home and tries to take care of you, keeping your clothes clean, sends you to school, teaching you about Jesus, you should honor that sweet old mother with all that's in you. You should respect that woman. Yes, sir, because she's a real mother. E filhos, se vocês tiverem uma verdadeira mãe que fica em casa e procura cuidar de vocês, mantendo sua roupa limpa, manda vocês à escola, ensinando vocês sobre Jesus, vocês devem honrar essa dócil mãe com tudo que estiver em vocês. Vocês devem respeitar essa mulher, sim, senhor, porque ela é uma verdadeira mãe. They talk about the illiteracy of Kentucky mountains. You see it in this here dog patch stuff. Some of them old mammies out there could come here to Hollywood and teach you modern mothers how to raise your kids. Eles falam do analfabetismo nas montanhas de Kentucky. Você vê isso nesta coisa de história em quadrinhos. Algumas daquelas velhas mães lá poderiam vir cá a Hollywood e ensinar vocês, mães modernas, como criar seus filhos. You let her kid come in one night with her hair all messed up and lips, what do you call it? Makeup stuff they put on her face and her dress all squeezed to one side and been out all night drunk. Brother, she'd get one of the limbs off the top of that hickory tree and she'd never go out no more. Deixe a filha dela entrar uma noite com seu cabelo desarrumado e lábios. Como se chama isso? Negócio de maquiagem que eles põem no rosto, e seu vestido todo espremido de lado e tivesse estado fora a noite toda bêbada, ela tiraria um daqueles galhos daquela parte de cima daquela nogueira e ela nunca mais sairia. Estou dizendo ela. If you had a little more of that, you'd have a better Hollywood around here and a better nation. That's right. It's true. Just try to be modern. That's one of the tricks of the devil. E se você tivesse um pouco mais disso, você teria uma Hollywood melhor aqui e uma nação melhor. É isso mesmo. É verdade. Simplesmente tente ser moderno. Isso é um dos artifícios do diabo. Now, this little girl, when I looked at her, my heart just bled. And I thought, poor little feller. And she said, "Oh, you want a cigarette, Billy?" I said, "No, ma'am." I said, "I don't smoke." Agora, esta mocinha, quando olhei para ela, meu coração simplesmente sangrou e pensei, coitadinha. E ela disse, você quer um cigarro, Billy? Eu disse, não, senhorita. Eu disse, não fumo. She said, now you said you didn't dance. They want to go to a dance, and I wouldn't do it. So I said, there's a dance down there what's called Sycamore Gardens. And I said, no, I don't dance. Ela disse, agora você disse que não dançava. Elas queriam ir a um baile e eu não quis. Assim elas disseram que havia um baile lá, o que chamavam de Sycamore Garden. E eu disse, não, eu não danço. She said, now you don't dance, you don't smoke, you don't drink. How do you have any fun? Ela disse, agora você não dança, não fuma, não bebe. Como você se diverte? I said, well, I like to fish, I like to hunt. That didn't interest her. So she said, take this cigarette. And I said, no, ma'am, thank you. I don't smoke. Eu disse, pois eu gosto de pescar, gosto de caçar, isso não lhe interessou. Assim ela disse, tome este cigarro. Eu disse, não, senhorita, obrigado, não fumo.
And I was standing on the fender. They had a running board on the old Ford, you remember. I was standing on that fender, steady in the back seat, she and I. E eu estava em pé no estribo. Tinha um estribo nos velhos Fords, você lembra? E eu estava em pé naquele estribo, sentados no assento de trás, ela e eu. And she said, "You mean you won't smoke a cigarette?" Said, "And we girls has got more nerve than you have." I said, "No, ma'am. Don't believe I want to do it." E ela disse, você quer dizer que não quer fumar um cigarro? Disse, e nós moças temos mais coragem do que você. E eu disse, não, senhorita, creio que não quero fazer isso. She said, "Well, you big sissy." Oh, my. I wanted to be Big Bad Bill, so I sure didn't want nothing sissy. See, I wanted to be a prize fighter. That was my idea of life. So I said, "Sissy, sissy." Ela disse, ora, seu maricão, que coisa. Eu queria ser o Billy grande e mau, assim eu certamente não queria nada de marica. Vê, eu queria ser um boxeador. Essa era a minha ideia da vida, de modo que eu disse, marica, marica. I couldn't stand that, so I said, "Give it to me." I said, "I'll show you where I'm sissy or not." Got that cigarette out and started to strike the match. Eu não podia aguentar isso, por isso eu disse, dê isso para mim. Minha mão estendida e eu disse, mostrarei para ela se sou marica ou não. Tirei aquele cigarro e comecei a riscar o fósforo. Now I'm not responsible for what you think. I'm just responsible for telling the truth. When I started to strike that cigarette, just as much determined to smoke it as I am to pick up this Bible, see, I heard something going. Agora sei que você... Agora não sou responsável pelo que você pensa, somente sou responsável por dizer a verdade. Quando comecei a acender aquele cigarro, tão determinado a fumar como estou a pegar esta Bíblia, você vê, ouvi algo dizendo... I tried again, I couldn't get it to my mouth. I got to crying, I threw the thing down, they got to laughing at me, and I walked home. Went up to the field, sat down out there crying, and it was a terrible life. Tentei de novo, não pude chegá-lo à minha boca. E comecei a chorar. Joguei o negócio no chão, começaram a rir de mim. E eu voltei andando para casa, campo acima, sentei lá fora chorando. E era uma vida terrível. I remember one day Dad was going down the river with the boys. My brother and I, we had to take a boat and go up and down the river hunting bottles to put the whiskey in. We got a nickel a dozen for them to pick them up along the river. And Dad was with me and he had one of these little flat, I believe about a half-pint bottles. Eu me lembro que um dia papai estava descendo até o rio com os homens. Meu irmão e eu, nós tínhamos que levar um barco e subir e descer o rio procurando garrafas para pôr uísque. Recebemos 5 centavos por dúzia delas para pegá-las ao longo do rio. E papai estava comigo e ele tinha uma destas achatadinhas. Creio que eram garrafas de 237 milímetros. And this little tree had blown down, and Dad and this man was with him, Mr. Darnbush. He had a nice boat, and I wanted to find favor with him because I wanted to use that boat. It had a good rudder. Mine didn't have no rudder at all. We had just old boards to paddle with. And if he'd let me use that boat... E havia uma árvore que tinha sido derrubada pelo vento e papai, e este homem estava com ele, o Sr. Dorsbus. E ele tinha um barco bonito e eu queria achar favor com ele porque eu queria usar aquele barco. Tinha um leme bom e o meu não tinha leme nenhum. Nós só tínhamos tábuas velhas para remar. E se ele deixasse eu usar aquele barco? So he done welding and he made the stills for Dad. So they threw their leg up across that tree and Dad reached in his back pocket and pulled out a little flat bottle of whiskey, handed it to him, he took a drink, handed it back to Dad and he'd taken a drink. He set it down on a little sucker on the side of the tree that went out. De modo que ele soldava e fazia os alambiques para o papai. Assim eles colocaram a perna para cima sobre aquela árvore e papai colocou a mão no bolso de trás e tirou uma garrafinha achatada de uísque, passou para ele e ele bebeu, passou de volta para o papai e ele bebeu e ele a colocou num galinho ao lado da árvore que saía de lado. And Mr. Darnbush picked it up and said, "Here you are, Billy." I said, "Thank you, I don't drink." E o Sr. Dorsbus a pegou e disse, aqui está Billy. Eu disse, obrigado, não bebo. He said, "A Branham and don't drink?" Everyone died with their boots on nearly. And he said, "A Branham and don't drink?" I said, "No, sir." "Oh, Dad said I'll raise one sissy." Ele disse, Branham não bebe? Todos morreram de rir quase. E ele disse, Branham e não bebe? Eu disse, não, senhor. Não, papai disse, eu criei um marica. My daddy
calling me a sissy. I said, hand me that bottle. And I pulled that stopper out of the top of it, determined to drink it, and when I started to turn it up, Meu pai me chamando de marica. Eu disse, passe essa garrafa para mim. E arranquei aquela rolha da parte de cima, determinado a beber, e quando comecei a virá-la, I handed the bottle back and took off down through the field as hard as I could, crying. Something wouldn't let me do it. See, I could not say I was any good. I was determined to do it. But it's God, grace, amazing grace, that kept me from doing those things. I wanted to do them myself, but He just wouldn't let me do it. passei a garrafa de volta e saí correndo pelo campo afora o mais rápido que podia, chorando. Algo não me deixava beber, está vendo? Eu não podia dizer que eu era bom, eu estava determinado a beber. Mas é Deus, graça, graça maravilhosa que me guardava de fazer aquelas coisas. Eu queria fazê-las, eu mesmo, mas Ele simplesmente não me deixava fazer. Later on I found a girl when I was about 22 years old. She was a darling. She was a girl that went to church, German Lutheran. Her name was Brumbach, B-R-U-M-B-A-C-H, come from the name of Brumbach. And she was a nice girl. She didn't smoke or drink or she didn't dance or anything. A nice girl. Mais tarde achei uma moça quando tinha cerca de 22 anos de idade. Ela era muito boazinha. Ela era uma que ia à igreja luterana alemã. O nome dela era Brumbach. Brumbach veio do nome Brumbach. E ela era uma moça. Ela não fumava, nem bebia, nem dançava ou nada. Uma boa moça. I went with her for a little while, and then about 22, I'd made enough money I bought me an old Ford. And we'd go out on dates together, and so that time there was no Lutheran church close. They'd moved from Howard Park up there. Eu a namorei por um pouco de tempo, e naquele tempo eu tinha cerca de 22 anos de idade. Eu tinha ganhado bastante dinheiro para comprar para mim um velho Ford, e nós saíamos juntos. E assim, naquele tempo, não havia nenhuma igreja luterana por perto. Eles tinham mudado de Howard Park para lá. And so there was a minister, the one that ordained me in the Missionary Baptist Church, Dr. Roy Davis, Sister Upshaw, the very one that sent Brother Upshaw over to me or talked to him about me, Dr. Roy Davis. E assim havia um ministro, aquele que me ordenou na Igreja Batista Missionária, o Dr. Roy Davis, a irmã Wisfei, o mesmo que mandou o irmão Wisfei a mim, ou falou com ele sobre mim, o Dr. Roy Davis. And so he was preaching, had the First Baptist Church, or I don't believe it was the First Baptist Church either. It was called the Missionary Baptist Church at Jeffersonville. E assim ele estava pregando, e tinha a primeira igreja batista, ou creio que tampouco era a primeira igreja batista, era a missão, chamada Igreja Batista Missionária em Jeffersonville. And he was preaching at the place at that time, and we would go to church at night, and we'd come back, and I never did join church, but I just liked to go with her, because the main thought was going with her. I just might as well be honest. E ele estava pregando no local naquele tempo, e nós íamos à igreja de noite, assim, e voltávamos. E eu nunca me uni à igreja, mas só gostava de ir com ela, porque o pensamento principal era de sair com ela, melhor que seja honesto. So then, going with her, and one day she's out of a nice family, and I began to think, you know, I oughtn't take that girl's time. It isn't right, because she's a nice girl, and I'm poor, and Assim então, namorá-la, e um dia ela veio de boa família, e eu comecei a pensar, sabe, eu não devo tomar o tempo dessa moça. Não é certo, porque ela é uma moça simpática, e eu sou pobre, e eu... My daddy had broke down in health, and there was no way for me to make a living for a girl like that who had been used to a nice home and rugs on the floor. Meu pai tinha decaído em saúde e eu não havia jeito de ganhar o pão para uma moça como ela que tinha sido acostumada a uma casa boa e tapetes no chão. I remember the first rug I ever seen, I didn't know what it was. I walked around the side, I thought it was the prettiest thing I ever seen in my life. How would they put something like that on the floor? Eu me lembro do primeiro tapete que já vi. Eu não sabia o que era. Andei do lado dele, achei que era a coisa mais bonita que tinha visto em minha vida.
como poriam algo assim no chão. It was the first rug I'd ever seen. It was this one of these, I believe it's called matting rugs. I may have that wrong. Some kind of like wicker or something is laced together and laying on the floor, pretty green and red, and big rolls worked in the middle of it. You know, it was a pretty thing. Foi o primeiro tapete que já vi. Foi um destes. Creio que chama-se tapetes de esteira. Pode ser que isso esteja errado. Algum tipo de vime ou algo que é entrelaçado e colocado no chão. Bonito, verde, vermelho e grande rosa trabalhada no meio dele. Você sabe, era um negócio bonito. And so I remember I made up my mind that I either had to ask her to marry me or I must get away and let some good man marry her. Somebody that would be good to her, could make her a living and could be kind to her. E assim eu me lembro que eu resolvi que tinha de pedi-la em casamento. Eu tinha que deixá-la ou deixar que algum homem bom se casasse com ela. Alguém que fosse bom para ela, pudesse ganhar o pão para ela e pudesse ser bom para ela. I could be kind to her, but I was only making 20 cents an hour. So I couldn't make too much of a living for her. And with all the family we had to take care of, and Dad broke down in health, and I had to take care of all them. So I was having a pretty rough time. Eu poderia ser bom para ela, mas eu estava ganhando só 20 centavos por hora. Por isso eu não podia oferecer uma vida muito boa para ela. E eu, com toda a família que nós tínhamos para cuidar, e papai decaído em saúde, eu tinha que cuidar de todos eles, assim que eu estava tendo muita dificuldade. So I thought, well, the only thing for me to do is tell her that I just won't be back, because I thought too much of her to wreck her life. And to let her fool along with me. Assim pensei, pois a única coisa que eu quero fazer é dizê-la que eu não voltarei, porque eu tinha muita consideração por ela para estragar a vida dela e deixá-la perder tempo comigo. And then I thought if somebody could get a hold of her and marry her, make a lovely home, and maybe if I couldn't have her, I could know that she was happy. E então pensei, se algum puder consegui-la e se casar com ela e formar um lar admirável. E talvez se eu pudesse me casar com ela, eu poderia saber que ela estava contente. And so I thought, but I just can't give her up. And I was in an awful shape. And day after day I'd think about it. So I was too bashful to ask her to marry me. Every night I'd make up my mind, I'm going to ask her. E assim pensei, mas eu não posso desistir dela. E eu estava numa situação terrível. E dia após dia eu pensava nisso, de forma que eu era muito tímido para pedi-la em casamento. Toda noite eu resolvia, vou pedi-la. What is that, butterflies or something you get in your... all you brethren out there probably had the same experience along that. And a real funny feeling, my face would get hot. I didn't know, I couldn't ask her. E ora, o que é isso? Borboleta ou algo que vem no seu... Todos vocês, irmãos, aí provavelmente tiveram a mesma experiência nisso. E uma sensação muito engraçada. Meu rosto ficava quente. Eu não sabia e eu não podia pedi-la. So I guess you wonder how I ever got married. You know what? I wrote her a letter and asked her. And so, now it wasn't dear miss. It was a little more, on the love side than that. It was just not an agreement. It was, I wrote it up best I could. Assim suponho que você se pergunta como eu cheguei a me casar. Você sabe de uma coisa? Escrevi uma carta para ela e a pedi. E assim seu. Agora não foi, estimada senhorita, foi um pouco mais, você sabe, ao lado do amor do que isso. Não era simplesmente um acordo, era... Eu escrevi o melhor que pude. And I was a little afraid of her mother. Her mother she was kind of rough. And but her father was a gentle old Dutchman, just a fine old fella. He was the organizer of the Brotherhood of the Trainmen on the railroad, making about $500 a month. And them times. E eu tinha um pouco de medo da mãe dela. Sua mãe era meio severa, mas seu pai era um velho holandês bom, um velho bom mesmo. Ele era um organizador da fraternidade e guarda-freios na estrada de ferro, ganhando mais ou menos $500 por mês naquele tempo. Me making 20 cents an hour to marry his daughter. I know that would never work. E eu ganhava 20 centavos por hora para casar com a filha dele. Eu sabia que isso nunca funcionaria. And her mother was now she's a nice lady. And she was kind of one of these high societies, and prissy like, and so she didn't have much use for me anyhow.
E sua mãe era muito. Agora, ela era uma mulher simpática. E ela era mais ou menos uma dessas da alta sociedade, você sabe, e meio vaidosa, você sabe. E de maneira que ela não precisava muito de mim de qualquer modo. I was just an old, plain, sassafras country boy, and she thought Hope ought to go with a little better class of boy, and I think she was right. And so, but I didn't think it then. Eu apenas era um simples jovem caipira do campo e ela pensava que Hope devia namorar um tipo de moço um pouco melhor. E eu creio que ela tinha razão. E assim, mas eu não pensava assim naquele jeito. So I don't know, I can't ask her daddy, and I'm sure I'm not going to ask her mother. And so I've got to ask her first. De maneira que pensei, bem, agora não sei como. Eu não posso pedir ao pai dela e eu com certeza não vou pedir à sua mãe. E desse modo tenho que pedi-la primeiro. So I wrote me a letter that morning on the road to work. I dropped it in the mailbox. The mail was going to church Wednesday night, and that was on Monday morning. I tried all day Sunday to tell her that I wanted to get married, and I just couldn't get up enough nerve. Assim me escrevi uma carta. E aquela manhã, a caminho para o trabalho, a coloquei na caixa de correspondência. A correspondência, nós iríamos à igreja quarta-feira à noite e isso foi na segunda-feira de manhã. Tentei o dia todo no domingo dizê-la que queria casar e simplesmente não podia juntar coragem. So then I dropped it in the mailbox, and at work that day I happened to think, what if her mother got a hold of that letter? Oh, my, then I knowed I was ruined if she ever got a hold of it. Because she didn't care too much about me. Well, I was just sweating it out. Assim que a coloquei na caixa de correspondência, e no trabalho aquele dia aconteci de pensar, e se a mãe dela pegou aquela carta? Oh, que coisa! Então sabia que estava arruinado se ela a pegou porque ela não me queria muito. Bem, eu estava suando frio. And that Wednesday night when I come, oh my, I thought, how am I going to go up there? If her mother got a hold of that letter, she'll really work me over. So I hope she got it. E aquela quarta-feira à noite, quando vim, oh, que coisa, pensei, como vou chegar lá? Se a mãe dela pegou aquela carta, ela me tratará duro. Por isso espero que ela a recebeu. I addressed it to Hope. That was her name, Hope. And so I said, I'll just write it out here to Hope. And I thought maybe she might have not got a hold of it. Eu escrevi para Hope. Esse era o seu nome, Hope. E assim eu disse, eu só escreverei aqui para Hope. E assim, e achei que talvez ela não tenha pego a carta. So I know better to stop outside and blow the horn for her to come out. Oh my. And any boy that hasn't got nerve enough to walk up to the house and knock on the door and ask for the girl ain't got no business being out with her anyhow. That's exactly right. That's so silly. That's cheap. Desse modo eu sabia que não devia parar lá fora e buzinar para ela ouvir. Ora. E qualquer moço que não tem coragem suficiente de chegar até a casa e bater na porta e perguntar pela moça, não tem nada que sair com ela de qualquer maneira. Isso é exatamente certo. Que tolice, que atitude barata. And so I stopped my old Ford, you know, and I had it all shined up. And so I went up, knocked at the door. Mercy, your mother come to the door. I couldn't hardly catch her, but I said, how do you do, Miss Brumman? E assim parei meu velho Ford, você sabe, e tinha dado brilho nele. E desse modo fui e bati na porta. Misericórdia! A mãe dela veio à porta. Quase não consegui pegar o fôlego. Eu disse, como vai, senhora Beth? She said, how do you do, William? Oh, William. And she said, will you step in? Ela disse, como vai, William? Eu pensei, que coisa, William? E ela disse, você vai entrar? I said, thank you. I stepped inside the door. I said, is Hope just about ready? Eu disse, obrigado. Entrei. Eu disse, a Hope está quase pronta. And just then here come Hope skipping through the house, just a girl at 16. And she said, hi, Billy. E bem naquela hora vem Hope dando pulinhos pela casa, apenas uma garota de mais ou menos 16. E ela disse, oi, Billy. I said, hi, Hope. I said, you about ready for church? She said, just in a minute. E eu disse, oi, Hope. E eu disse, você está quase pronta para ir à igreja? Ela disse, num minutinho. I thought, oh my, she never got it. She never got it. Good. Hope never got it either, so it'll be all right, because she'd have named it to me. So I felt pretty fair. Pensei, oh, que coisa, ela não a pegou.
Ela não a pegou. Que bom, que bom, que bom. O Hope também não a recebeu, por isso tudo estará bem, porque ela a teria mencionado a mim, assim que me senti bem. And then when I got out of church, I happened to think, what if she did get it? See? I couldn't hear what Dr. Davis was saying. I looked over at her and I thought, if maybe she's just holding it back and she's really going to tell me off when I get out of here for asking her that. E então, quando saí da igreja, me ocorreu de pensar, e se ela a recebeu? Vê? E não podia ouvir o que o Dr. Davis estava dizendo. Eu olhei do lado dela e pensei, se talvez ela só está segurando para não falar e vai me dizer umas verdades mesmo quando sair daqui por tê-la pedido. And I couldn't hear what Brother Davis was saying. And I looked over at her and I thought, I hate to give her up. But the showdown's sure to come. E não podia ouvir o que o irmão Davis estava dizendo. E eu olhava do lado dela e pensei, que coisa, detesto deixá-la, mas... a demonstração dos fatos certamente virá.